Senhor do medo, eu sei quem você é de verdade e eu sei como te matar. Quer passar vergonha quantas vezes, Malcolm Graves? Pode me testar, Ilaoi. Eu sei que vou vencer. E pensar que a valente Calista de Camavor foi reduzida a isso. Seus ancestrais e os meus já dividiram um lar, Darha. Faces gêmeas da morte! Vou testar minha coragem contra o próprio fim! Eu sei o seu nome, São Uzal. Você é fraco por temer a morte. Atreus, né? Poucos são dignos de um poder como o nosso. Você largou o Viego na nossa porta, sentinela. Não foi muito amigável. Não somos iguais, Jericho Swain. Eu sei o preço que paguei. Tobias Félix, um trapaceiro e um péssimo amigo. Eu não gosto de você. Viego, não sucumbimos a Camavor quando você era vivo. E eu não sucumbirei agora. Você começou a sumir, Urso dos Mil Flagelos. Mas eu vou te dar uma última batalha. Isso é um teste, deuses. Eu espero que não se importem de perder seu aspecto. Senhores da Luz Caídos, agora em carne e fúria, vocês me enfrentarão? Você não é nada, demônio. Eu já esmaguei centenas da sua espécie. Ah, o primeiro de nada. Diga para os outros 8 onde eu tô. Chama quando precisar de mim, Malcolm Graves, mas eu já tô cansando. Estranho, eu sinto uma terceira presença muito mais antiga. Malcolm Graves merecia mais. O antigo mal de Camavor acaba como começou, com um coração partido.